Nos discursos, o apoio de companheiros de parlamento como Valdir Maranhão e Rubens Pereira Júnior. E um evento igualmente importante, e acredito que ainda mais lotado, a filiação do deputado Raimundo Cotrim ao PCdoB. A história agora é outra. O evento faz parte da filiação do deputado Raimundo Cotrim ao PCdoB. É como eu disse, o Cotrim veio para somar, não veio para dividir. Então vamos somar para que a gente possa, como eu disse, fazer uma bancada forte no nosso grupo. O ex-governador José Reinaldo Tavares, o Flávio Dino, o prefeito Léo Coutinho e a vice-presidente nacional do PCdoB, Luciana Santos, também desejaram boas-vindas ao novo integrante do partido PCdoB. No entanto, nós, sem dúvida, somos a representação do que há de mais novo no pensamento, nas ideias, nas soluções para o Brasil. Que nós recebemos de portas abertas. Ganha o Cotrim, ganha o PCdoB, ganha o Flávio Dino, ganha principalmente a Maranhão, o estado do Maranhão inteiro. A chegada do deputado Raimundo Cotrim, ex-secretário de Segurança do Estado, vai fortalecer e pode fazer a diferença nas disputas eleitorais para o governo do Estado. Tenho certeza que com essa mesma vontade, esse mesmo ímpeto, ele vai nos ajudar a libertar o Maranhão. O deputado Raimundo Cotrim representa o segmento da segurança pública, representa muitas comunidades, bairros, municípios, teve uma grande votação na eleição passada e com isso ele acrescenta a sua experiência profissional e a sua força política nessa caminhada em busca de um momento diferente, um momento novo na história do Maranhão.